Alô, amigos, de volta à TV e Rádio Web Colares, aqui no ginásio Maisão, onde está acontecendo aqui da rodada do futsal feminino, da Copa Verão de Futsal Feminino, principal aqui no ginásio, realizado pelo Departamento de Desporto da Secretaria de Cultura. Pedro Rogério correspondendo por lá. E Secretaria de Cultura, com apoio total da Prefeitura Municipal de Colares, prefeita Maria Lucimar. O segundo jogo já rolando aí, entre as Lesal e Futimania. O placar está 0-0, tá certo? Placar 0-0, é isso? Tá aqui, ó. É isso, tá se enfrentando aí. Vamos ajeitar aqui, porque né, são essas equipes, já vai ajeitar aqui. Tá se enfrentando aqui, bora ver aqui, a gente ajeitar o segundo jogo, mas já é o segundo jogo da rodada, tá certo? Vamos ajeitar já já aqui, tá bom? Vamos ajeitar já aqui. Isso, gente, ajeitando direitinho, realmente quem está se enfrentando é as Lesal e Futimania. Tá certo? Futimania, 1-0 já no placar aí. É isso, gente, placar aí, para você que está chegando, estamos aqui pegando as informações para passar direitinho as informações para vocês. As Lesal acabaram de fazer 1-0 na equipe da Futimania. Tá certo? Agora tá 1-0 para as Lesal. Comecinho do segundo jogo da quinta rodada do futsal feminino aqui no Ginásio Maisão. E a TV Rádio Web levando para vocês imagens, flashes aqui. Tá certo? Você vai ver muito mais no nosso canal, no YouTube também. Você vai ver muito mais. Isso e muito mais. Muitos gols, lances dessa noite da rodada feminina aqui no Ginásio Maisão, aqui em Colares. Realização do Departamento de Desporto da Secretaria de Cultura, município de Colares, com apoio total da Prefeitura Municipal de Colares. A Lesal ali já 1-0 no placar, já fez 1-0 há poucos, logo no comecinho do jogo. Então tá 1-0 para a Lesal, é a equipe de azul, e a equipe de branco é o Futimania. O placar tá 1-0 para você que está chegando com a gente, vai compartilhando. É a quinta rodada da segunda Copa de Verão de Futsal Feminino aqui no Ginásio Maisão. Segundo jogo, são 3 jogos ao todo, já tivemos aí as por fora, e meninas do Rand, o placar foi 3-1 para a equipe da as por fora, tá certo? Em cima das meninas do Rand, somente a quinta rodada. Já tem a próxima rodada, que será na próxima terça-feira. Olha, meninas, Futimania chegando, buscando um empate. Para você que está chegando com a gente, boa noite mesmo, hein? Olha, o gol de empate aí da equipe Futimania. Gol de empate. É isso. A gente está na dúvida do gol aqui. Parece que foi gol contra. Não deu para te ver que a gente estava ajeitando aqui o resultado direitinho, tá certo? Agora no placar está 1-1. É somente o primeiro tempo de jogo. É o comecinho do jogo. Então, as Lesal de azul aí e Futimania de branco e verde aqui. O placar tá 1-1. É o primeiro tempo do segundo jogo da quinta rodada do futsal feminino aqui no Ginásio Maisão.
vai compartilhando aí, você pode chegar agora e compartilhar legal e colaborar com as meninas que estão aqui no futsal, tá certo? É isso, gente. Estamos aqui no ginásio. Tá certo? Tentando levar para você a equipe. Olha a equipe das Lesal tentando chegar ali. Busca de mais um gol. Toda essa Dilma. A gente vai compartilhando aí. Estamos levando lances. Alguns flashes, alguns momentos aqui da quinta rodada do futsal feminino. Tentando buscar para você essa animação dessa noite de terça-feira. Hoje, 22 de agosto. Para quem não sabe, hoje, dia 22 de agosto, é o dia do folclore. É, gente. Sexta-feira, já fazendo um convite para vocês, que sexta-feira, programação do Folclore aqui no Ginásio Maizão, a partir das 14h30, da Escola Municipal Balãozinho Vermelho, vai acontecer próxima sexta-feira aqui, tá certo? Atenção, os alunos, papais, seus filhos já estão se preparando, ensaiando para fazer a representação do encerramento do mês de junho. Fica ligado, lá vai a equipe das Lesal tentando chegar, se desentendendo, a jogadora Nana... Com a Glaucia ali, houve um desentendimento da jogada, tá certo? É isso. A equipe das Lesal tentando, jogo muito corrido, muito tenso. Tá certo? Uma falta, a equipe Futmania fez uma falta ali perigosa. Nana ali caiu de mau jeito ali, sentiu a mão ali. Jogo dividido, tá certo? Pra quem tá chegando com a gente vai compartilhando aí, tá certo? É isso, para você que está chegando com a gente, compartilha a TV e Rádio Web Colares aqui no Futsal Feminino. É a quinta rodada, são 7 equipes para se classificar, apenas 4 melhores vão se classificar e será semifinal e semifinal. Olha, está chegando no momento decisivo e a TV e Rádio Web Colares tentando levar os lances, momentos aqui do ginásio poliesportivo Maizão. Campeonato esse que tem o apoio da Prefeitura Municipal de Colares, prefeita Manoel Simar, realizado pelo Departamento de Desporto da Secretaria de Cultura, nosso amigo Décio, nosso amigo Manuel, Pedro Rogério no comando do Departamento de Desporto. Aí a equipe do Futimania marcando muito as Lesal, que não consegue fazer a jogada, é muita marcação mesmo. Futsal é isso. Você que está chegando com a gente, obrigado por você estar chegando com a gente. A gente pede para você compartilhar, levar para os seus grupos aí a informação. É o seguinte, você pode chegar hoje e contribuir ali na porta de entrada aqui do Ginásio Maizão, R$1, R$2, R$3, o que você puder, para colaborar com duas meninas que vão participar do Mundial Jiu-Jitsu em Fortaleza, tá certo? Você chega, você contribui, você colabora. Essas meninas que vão representar o Jiu-Jitsu Mundial que vai acontecer em Fortaleza e elas precisam do seu apoio, tá bom? Já vou divulgar o nome delas aqui para você saber. As meninas que vão participar são as meninas Jamile Cristina e Daniele Beatriz, que irão participar ou disputar o Campeonato Mundial de Jiu-Jitsu em Fortaleza, no Ceará, tá certo? É o futsal feminino acontecendo aqui no ginásio poliesportivo com apoio da Prefeitura Municipal de Colares, prefeita Maria Lucimar. Vem pra cá, vem pro ginásio, vem contribuir, vem colaborar. É o segundo jogo. Opa, equipe Futmania tentando virar o placar. O placar tá 1-1. Pra quem não sabe, nesse momento tá 1-1. Jogo bastante disputado, bastante jogado, somente o primeiro tempo de jogo. E a gente tá por aqui levando as melhores imagens pra você aí. Se você estiver chegando, você compartilha. Legal pra gente aí. Um abraço pra todos os nossos parceiros da TV e Rádio Web Colares. Dengo da Ilha com a gente, sempre dando aquela força. Dengo da Ilha, restaurante Dengo da Ilha, todos os dias vendendo aquela comida de primeira, de boa qualidade. Dengo da Ilha com a gente. RJ, promotora de créditos conosco também. Casa Barbosa, Clínica Odontológica Oral Mil. Labocente Ribeiro com a gente também. Pediram de tempo. Pela equipe do Futmania, cara, tempo, pediram de tempo, é isso. Tempo de um minuto, cada equipe tem direito a um tempo de um minuto em cada tempo de partida. Olha, se você quer saber o placar tá 1-1 aí. É o segundo jogo da quinta rodada do futsal feminino. Fica ligado com a gente, vai compartilhando, bacana aí da rodada.
Tá certo? É toda terça-feira que acontece aqui. A Copa Verão Feminina de Futsal. É a segunda Copa Verão. E vai ter muito mais esse ano, tudo se comprometendo e prometendo aí o Departamento de Desporto. Lembrando que no final de setembro, o Colares vai participar do Joapa em Bragança. Isso, em Bragança. A TV Web, Colares estará por lá, hein? Fica ligado. Olha só, a gente pegou aí os gols desse primeiro tempo, que ainda está acontecendo o primeiro tempo aí, está 1-1 no placar. Quem fez o gol da Gleizal, que fez o gol, abriu logo o placar, foi a número 5. Tá certo? Já vamos pegar o nome dela para divulgar para você. A Val, né? É isso? Val, é? A Val, a número 5 ali, que está próxima da bola ali, ó. Ela que fez o gol das Gleizal. O problema é que ela também fez o gol contra, o gol de empate para o Fute Mania. É, olha só. Ela levou e fez, mas fez contra o seu time. Então no placar tá 1-1, tá certo? 1-1. Feito gol, tanto a favor como contra da equipe da Lesão. Aí chegando o Fute Mania, atenção, atacando, tentando o número 15 ali. Olha, a Fute Mania tá procurando fazer o jogo, fazer o jogo. E é gol! Gol do Fute Mania! Gol do Fute Mania, a número 10 ali. É a Glaucia, Claudene, conhecido por Glaucia aqui. Tá 2-1, é o primeiro tempo, no segundo tempo, olha, Fute Mania não tá deixando a equipe da Lesão nem pensar, hein? 2-1, no placar, de virada ainda. Fute Mania revirou o placar. E uma coisa muito engraçada aqui, o primeiro gol foi da número 5 da equipe da Gleizal, tentando contra-atacar, mas não consegue muita marcação. Não consegue mesmo, jogo de muita marcação. Fute Mania levou o primeiro gol pela número 5, e a mesma número 5 fez um gol contra, né? Foi um gol de empate. E agora a Fute Mania pela Claudete, gol de virada, 2-1. De virada, primeiro tempo só de partida, hein? Só o primeiro tempo. Certo, a Claudene que fez o segundo gol aí, gol de virada pela equipe do Fute Mania. Ia rolar vantagem ali, mas foi marcada a falta. Tá certo, a falta, e a gente tá levando para vocês a imagem aqui desse jogão, segunda partida da quinta rodada da Copa Verão Feminina aqui no Ginásio Maizan. Tá chegando com a gente, vem contribuir, vem colaborar, um grande público presente aqui, é a Noitada da Mulherada. Olha, o convite está sendo feito para você, que a Noitada dos Homens vai ser sexta-feira a partir das 19 horas aqui no ginásio. Muito jogo bom para definir, olha, o jogo dos homens, tá bom? O futsal masculino vai ser sexta-feira, vem para cá, vem prestigiar. 5 jogos quentíssimos vão acontecer aqui na sexta-feira. O convite está sendo feito para você. Venha prestigiar, venha colaborar com a gente aqui no Ginásio Maizão, Campeonato Feminino rolando, quinta rodada. E a gente está por aqui levando para vocês que estão chegando com a gente. É o primeiro tempo do jogo, é o segundo jogo da rodada, tá certo? Agora 3-1 pro Fute Mania. Olha, 3-1, primeiro tempo de jogo, 3-1 pro Fute Mania. Jogo tá complicado aqui, gente, complicadíssimo no placar. É somente o primeiro tempo, o segundo tempo promete muito, muito jogo mesmo, hein? Andressa que veio fazer aí o terceiro gol da equipe do Fute Mania. Agora no placar 3-1 para o Fute Mania. Lembrando que o Fute Mania levou o primeiro gol e agora já fez 3-1 e somente o primeiro tempo. Olha, esse jogo
de muitas faltas, muito truncado, muita marcação mesmo, hein? Muita marcação mesmo. Paulo Souza vai aí compartilhando. Paulo Souza, um abraço para você. O Haroldo com a gente, seguindo direto. Isso, Haroldo, obrigado pela sua noitada boa. Aproveita para assistir esse jogo bonito aí. Tá certo? Jogo bonito da mulherada aqui no Futimani. Futimani, essa turma do Futimani já fez, levou o primeiro gol e levou, certo? Mas deu a virada aí. Somente o primeiro tempo de jogo do segundo jogo da quinta rodada do futsal feminino, da Copa Verão Feminina, da segunda Copa Verão Feminina aqui no Ginásio Maizão. E a gente está por aqui mandando flashes, alguns momentos desse grande jogo, que é a segunda partida aqui no Ginásio Maizão. É isso, do Ginásio Maizão. Boa noite para você que está chegando com a gente. A Roberta, lá, Roberta, lá, Roberta, compartilha para a gente aí. Quanto mais compartilhar, melhor, vai mais longe ainda. Tá certo? Toda essa equipe boa. Isso, isso. Toda a equipe da Rádio Web, nosso amigo Calera está por aqui, prestigiando essa mulherada aqui. Hoje, se você puder chegar, você contribui com R$1 ali na portaria, onde vai ajudar as meninas do Jiu-Jitsu que vão para Fortaleza participar do Mundial. Equipe do Futimania tentando chegar, buscar mais para cá, e a equipe das Lesão tentando buscar o para cá, hein? Apesar de tudo, elas fizeram o primeiro gol. E agora levaram 3, estão perdendo por 3-1. Jogo de muita marcação. Equipe da Lesão tentando sair do lance. Futimania chegando. Jogo de muita marcação. Aconteceu ali o tropeço do Pela. Menina, ali não foi falta, foi apenas um tropeço. Não deu para considerar como falta. É, não foi para considerar como falta. Tá certo? E a gente está por aqui. Já já, calma, já já, nosso amigo galera vai dar uma palhinha para nós de como tá essa noitada. Galera, quiser dar sua voz rapidinho para nós. Deixa eu tentar entrevistar um jogador aqui rapidinho, galera, rapidinho. Já já a gente volta aqui, tá bom? Já já o galera vai nos aguardar. Já já. Futimania tá ali, olha. Futimania tá ganhando, levou o primeiro gol e conseguiu a virada. É. Então, gente, tá aqui ao vivo. Vamos tentar falar com alguma satisfação de ter ido buscar esse resultado. Esse placar realmente difícil, hein? Mas tá aí as meninas de Futimania já se concentrando pro segundo tempo e tentando buscar. Vamos ver quem vai falar. Vamos ver se uma das meninas consegue falar com a gente. Sou esse placar difícil. Pronto. O destaque levou um gol. E a mesma que fez o gol em você, fez o gol contra, foi a abertura para você chegar em 3-1. E o que se esperar agora pro segundo tempo do time das Futimania, né? Isso aí, Futimania. O que se esperar pro segundo tempo aí? Bom, a gente vai continuar tentando lutar, né? Porque hoje a gente precisa de uma vitória. Então a gente vai correr atrás mesmo, a gente vai tentar fazer mais gols, né? Vamos torcer para que dê certo, né? Vocês sabem que agora no segundo tempo as Lesão vem com tudo para cima de vocês, hein? É, então a gente vai tentar responder à altura, né? E, ou melhor, na verdade, melhor. Segurar o placar ou buscar mais para cá? Não, buscar mais. Buscar mais pra cá. Boa sorte para vocês. Hein? Obrigada, boa noite. É isso, gente. A gente está aqui no Ginásio Maizão, onde está acontecendo esse jogão. É só o segundo jogo, olha, se quiser vir pra cá, vem pra cá, vem prestigiar as meninas aí das Lesal, agora já se planejando pro segundo tempo pra tentar buscar esse placar aí. Então é isso, fica com a gente, fica ligado, já já a gente vai mandar mais imagens, mais flashes aqui do futsal feminino que tá acontecendo aqui no Ginásio Maizão.